Meus amigos que estão nesta sala, nós iniciaremos em aproximadamente mais um minutinho só. Bem, obrigado. Amigos, bom dia. Vamos iniciar a nossa reunião virtual. Eu quero inicialmente agradecer a presença de vocês que já se encontram nesta sala. Também cumprimentar Celso Petrucci, que é o economista-chefe do Secovi e também coordenador da Câmara da Imobiliária da Câmara Brasileira da Indústria da Construção Civil em Brasília. Também cumprimentar o nosso convidado Guilherme, que é o diretor da Brain, empresa que é parceira do Secovi e também responsável pelas pesquisas que nós temos desenvolvido no interior paulista, como também na cidade de São Paulo. Teremos um painel extremamente rico, meus amigos, nessa apresentação de hoje do Guilherme. Nós estaremos apresentando a vocês a pesquisa do quarto trimestre do ano de 22, como também um comparativo entre os anos 21 e 22 do mercado imobiliário do interior. Para que vocês tenham uma ideia dessa pesquisa que a Brain tem feito em parceria com o Secovi no interior paulista, nós hoje fazemos pesquisa em 31 cidades do interior paulista, mas o importante é que nós atingimos nessas 31 cidades 13,7 milhões de habitantes, ou seja, é em torno de 40% da população do interior paulista é atingido por essa pesquisa da Brain. E, então, portanto, é uma ferramenta de fundamental importância para o empresariado, pois aqui nós tratamos de ticket médio, tratamos de velocidade de venda, tipologia dos produtos, enfim. Então, é uma ferramenta extremamente valiosa para o empresário do interior paulista, para que possa prospectar oportunidade, ver nichos de mercado, ver aonde você tem uma oportunidade de viabilizar esses seus produtos. Eu, antes de passar a palavra para o Guilherme e, na sequência, para o Celso Petrucci, eu gostaria que vocês, em caso de questionamento, encaminhassem as suas questões diretamente pelo chat, que ao final da apresentação nós iremos encaminhá-las aos nossos convidados. Ô, Guilherme, então eu passo a palavra e uso o tempo que julgar necessário, porque a pesquisa eu já estive dando uma olhada, está realmente muito rica, os dados são realmente fantásticos e uma boa apresentação a você. Obrigado a todos que nos acompanham nesta sala. Obrigado, Fred. Bom dia a todos, bom dia, Celso. Sempre um prazer estar com vocês. Como o Fred bem introduziu, hoje a gente apresenta os dados referentes ao quarto tri, portanto, fechamento de 22, uma expectativa alta de a gente entender como foi nossa performance. A gente tem uma performance muito similar em boa parcela das praças, algumas praças destoando
crescendo em vendas, outras praças caindo um pouco mais em lançamento. Então, é bom que a gente consegue ter um horizonte comparativo das principais regiões aqui do interior de São Paulo, da RM da Baixada também, né? Então, deixa eu fechar aqui as janelinhas. Foi a tela aí, né? Tudo certo, beleza. Bom, vamos lá. Deixa eu passar aqui os slides. Primeiro, até como um complemento a isso, acho que é importante a gente estar no momento de difusão de conhecimento. A Brain tem um núcleo aqui que se dedica a estudar comportamento, chama-se Brain Behavior, né? Então, a gente tem se dedicado bastante a estudar comportamento do consumidor. Para sair um pouco da esfera, Fred, das tabelas, e um pouco para a humanização das coisas, né? Então, a gente fez um trabalho amplo, a Brain mesmo arcando com esses estudos, a Tizi, que coordena isso, o Celso conhece bem ela que coordena essa frente aqui conosco, e a relação do brasileiro com a casa. Então, a gente fez um e-book muito amplo, não vou detalhar aqui, só trouxe duas pílulas de dados e deixei um QR Code para quem quiser baixar o e-book, um e-book de quase 100 páginas, que fala muito da relação do brasileiro com a casa. A gente, às vezes, no desenvolvimento dos projetos, se atém muito aos números e esquece a essência do que está por trás disso, né? A relação do nosso comprador com a casa, aquilo que é a principal compra da vida do nosso cliente, né? Naturalmente, o peso que esse cliente dá, a relação que ele tem com o lar é muito grande, né? É o lugar que o brasileiro mais gosta de estar. 90% dos brasileiros declaram que o local que eles mais gostam de estar é o lar, né? Todos nós gostamos do aconchego de casa, né? A gente separou por várias regiões, né? Vocês, eu sou curitibano, então posso brincar comigo mesmo. Vocês que falam curitibano são fechados, né? Olha aí, ó. O Sul é quem gosta mais de receber amigos em casa e a turma do Sul aí, viu? Só para contrapor aí a regra de quem acha que o curitibano é muito fechado, né? E na região Sudeste, então, portanto, o interior de São Paulo, que é a nossa temática aqui hoje, eu trouxe uma lâmina que fala um pouco do perfil desse cliente Sudeste, né? Então, vejam que os imóveis horizontais são a aspiração de 54% do público, né? 26% de quem quer comprar imóvel no Sudeste quer por conta de uma compra de necessidade, ou seja, uma necessidade explícita é a saída do aluguel, né? A gente vai falar um pouco disso aí, do percentual de compradores orientados ao Minha Casa Minha Vida, atual Minha Casa Minha Vida. 61% estão buscando o primeiro imóvel, né? Ainda que não seja para sair do aluguel, muitos moram com a família, por exemplo, né? Então, moram no domicílio próprio de um familiar. Mas 61% estão buscando a primeira compra imobiliária. E 36%, esse dado é bem importante, a gente gosta de frisar bastante, visitam no máximo 3 imóveis presencialmente antes de comprar. Olha a importância do online e a importância do offline, né? Ou seja, a importância de um plantão de vendas como fonte de empurrar a bola para dentro do gol, né? E a importância do online, uma vez que aí 35% visitam apenas 3 imóveis, né? Ou seja, a pessoa já teve um filtro grande na busca online antes de efetivar a compra, né? E 2 destaques mais comportamentais de todas as regiões do Brasil, esse comprador que a gente está analisando aqui na região, é o que mais dá importância, dá peso no celular, por assim dizer, aos itens de decoração. Então, aí no ecossistema de design e de arquitetura, é o comprador, dentre todas as regiões brasileiras, que dá maior importância para a arquitetura de interiores, né? E, de longe, de forma comportamental, é o que possui maior frequência em hábitos culturais, sejam eles em consumo de teatro, de cinema, etc. Né? Então aí tá o QR Code, quem tiver interesse de sair um pouco da esfera mais quantitativa do nosso comprador e ir para a esfera qualitativa, só trouxe duas pílulas, mas a gente tem se dedicado bastante a estudar isso e disseminado que a gente cada vez mais olhe pelo viés qualitativo do nosso comprador, tá? Naturalmente a pesquisa, a Lucimara deve rodar para todos, né? Então o QR Code vai depois também, vocês não se preocupem
tirar foto rápido aí, né? Então, a gente vai falar rapidamente aí de três assuntos. Lembrando, o Fred já introduziu bem, nós temos um levantamento rotineiro trimestral de 31 praças, né? Agregadas aí nas regionais, né? Então, Rio Preto, toda a regional Bauru, que é Bauru, Araraquara, São Carlos, Piracicaba, Sorocaba, Campinas e região metropolitana de Campinas, né? Jundiaí, RM de São Paulo, Baixada e o Vale do Paraíba, aí que a gente tem feito análise de São José e Taubaté, os dois principais mercados aí do Vale, né? Como o Fred falou, nós temos aí 13,7 milhões de pessoas que moram em todas essas praças, né? Então vamos lá, primeiro vamos falar um pouco de lançamentos e vendas. A gente está comparando sempre o quarto trimestre de 22 com o quarto trimestre de 21 e também trazendo análises agregadas do ano, né? Coincidentemente, se eu comparar trimestre, quarto tri com quarto tri, de 22 com 21, a queda vai se dar em 22% no volume de unidades lançadas. Isso se repete numa mesma proporção, coincidentemente, se eu comparar o agregado do ano. Então, se eu comparar o ano de 22 com o ano de 21, né? A queda foi de 22%. Apenas três regiões, RM de São Paulo, Grande ABC e Rio Preto, São José do Rio Preto, que teve aí um incremento no volume de unidades colocadas. O Celso acho que vai fazer alguns comparativos e correlações com o mercado nacional, mas a queda, já adiantando a queda que a gente tem visto aí no acompanhamento dos indicadores imobiliários nacionais, foi de 8,6, salvo engano, a queda em lançamento. Então, a gente teve uma queda mais acentuada no interior aqui do que a média nacional, né? Na verdade, a gente tem falado sempre, né? Qualquer base comparativa, qualquer meta que a gente trace para esse 23, se comparado ao último biênio, pode gerar uma frustração, né? O que a gente viveu neste biênio aqui, né? E se a gente puxar ainda um pouquinho aí nos últimos 30 meses, vamos falar assim, pegar o segundo semestre de 20 também, né? Se a gente fizer alguma comparação, a gente pode se frustrar com comparações. O fato é que a gente viveu um momento de pico e a gente deve vir para uma acomodação em um platô superior ao que a gente estava lá em 20 ou antes de 20. Essa é a leitura, é isso que a gente tem que se ater. E não necessariamente ver variações percentuais. Por exemplo, será que o normal, a título de exemplo, é Jundiaí lançar 3.500 unidades todo ano? Ou será que o normal é estar realmente entre este delta aqui, entre 1.300 e 3.500, né? Então, essas relações que a gente tem que fazer. Rio Preto, acho que chama atenção. Vocês vão ver que daí este aumento no volume colocado no mercado vai acarretar e vai fazer com que a cidade seja a cidade com a maior relação percentual de oferta final, de disponibilidade hoje, dentre essas cidades do interior, né? E Grande ABC e RM também muito calcado aí em unidades também mais econômicas, vocês verão. A maior queda, portanto, foi Jundiaí, lembrando que em 21 foi aí o pico de lançamentos em Jundiaí, né? Bauru, que nós estaremos amanhã, né, Fred? Teve uma queda aí de 25% no volume lançado, comparando 21 com 22, ok? No final do dia, o nosso mercado econômico, dentro do que ano passado ainda era Casa Verde e Amarela, né? Agora, novamente, Minha Casa Minha Vida, pesou algo como 37% do volume de unidades lançadas. Muito em linha com os percentuais aí também que imagino que o Celso correlacionará a nível Brasil, né? Um pouco abaixo aí, se a gente comparar com outras praças. Isso chegou a ser naturalmente uma participação muito maior, mas vejam que a região de Campinas, né? É a região que em número mais lançou, né? Unidades econômicas, ainda que no agregado a RM de São Paulo tenha lançado mais, 3 mil unidades no quarto trimestre, né? A proporção, a maior proporção do econômico em detrimento ao mercado geral se dá na região de Sorocaba. Sorocaba lançou aí 1.200 unidades dentro do programa das 1.600 que foram lançadas no último trimestre lá em Sorocaba. A maior proporção relativa, portanto, do mercado econômico foi lá. Tivemos regiões que não lançamos econômico, Piracicaba, Jundiaí,
né? E algumas regiões lançaram um pouco, né? Tal como Baixada, por exemplo. Okay? E aqui eu acho que é um fator interessante, vai inclusive em linha o que a gente estava falando aqui um pouquinho antes de começar a nossa live na sala de espera, do aumento dos preços do interior. Acho que esse é um destaque que a gente deve dar ao longo de 22, né? Aumentos reais, acima até da própria inflação, ao ponto de que a queda em unidades foi de 22%, né? Enquanto a queda em VGL, né, em valor colocado no mercado, foi de 9%. Isso significa que dois fatores, né? O próprio ticket médio pode ter subido, né, em detrimento a preços, e o perfil da oferta colocada. A gente tem colocado produtos de maior valor agregado, produtos do MAP, do famoso MAP, médio alto padrão, né? Sobretudo o mercado acima de 1 milhão, o mercado do padrão alto, lembrando aqui nas metodologias, o padrão alto é aquilo que compreende entre 1 milhão e 1,5 milhão, o luxo entre 1,5 milhão e 3 e o super luxo acima de 3. Nós vamos ver em algumas tabelas a seguir. Este mercado começa a existir com um certo protagonismo em algumas cidades, né? Naturalmente, Campinas, isso se vê muito mais, né? Então, Campinas já nos parece que passa por um processo de novamente alta renda que havia ido para os condomínios, né? Começa a voltar. A gente teve final do ano lá, né, Celso? Ainda com o Brasil jogando a Copa numa esperança. Eu lembro justamente que a gente estava no dia que a Argentina estava perdendo para a Arábia em Campinas, né? Foi o dia que a gente estava lá em Campinas, tá, a gente estava feliz ainda. No fim, a Argentina levou a Copa. Mas Campinas nos parece que é uma cidade que a alta renda volta para a verticalização. Ela já passou por aquele processo de que a alta renda está nas casas em condomínio, e agora, se você olhar Cambuí, Taquaral, etc., né? Parque Prado, outras regiões, né? Próprio Dom Pedro, enfim, região de Campinas, a gente tem colocado muita oferta de padrão elevado, de padrão acima de 1 milhão de reais. Né? Então, ao ponto de que a gente faz com que a queda em VGV tenha sido mais sutil, tenha sido de 9%. Lançamos 22,5 bi em 21 e agora lançamos 20, okay? 20 bilhões. Sendo que o grande destaque se dá em termos de crescimento na RM de São Paulo e no grande ABC, né? Que juntos aí lançaram praticamente 8 bilhões de reais ao longo de 22. Tá? E naturalmente a penetração em valor colocado, né, do mercado econômico é menor, né? Dado o ticket médio, portanto, 25%, vamos arredondar, é a fatia que o Minha Casa Minha Vida detém em valor colocado, né? Foram 1,2 bilhões colocados no mercado econômico, em detrimento a 4 bi colocado nos demais padrões. Ainda que estava com a nomenclatura de CVA, né? Uma vez que a data base era 22, nós vendemos 14 mil unidades dentro do programa, né? Nessas 31 cidades ao longo do quarto tri de 22. Portanto, a gente vê o grande destaque, inclusive foi um dos motivos de impulsionamento da RM, se a gente comparar 21 com 22, em volume colocado, um grande destaque para essas unidades econômicas na RM de São Paulo, né? Seguido da região de Campinas, com 2.500 unidades lançadas no mercado econômico, tá? Foram 18% aí do total, ok? Vendas. Bom, é natural que quando a gente há uma queda em lançamento, numa proporção de 22%, aquilo que detém maior velocidade de vendas é o produto fresco, é o produto que está vindo ao mercado. Então, quando a gente tem uma queda de lançamentos, instantaneamente a queda da venda ocorre, se não igual, numa mesma proporção similar. Então, a variação de queda de quarto tri de 21 para quarto tri de 22 foi de 30% no acumulado do ano. Portanto, isso denota que a gente vendeu mais no primeiro semestre, né, de 22. A queda foi de 20%. A gente vendeu 55 mil unidades, 54 mil unidades, antes 68.
sendo que a gente tem alguns destaques interessantes. Bauru lá, ainda que tenha caído o volume de lançamentos em 25%, a gente aumentou o volume de vendas em 32%. Bauru, portanto, passou por um processo de redução substancial do seu estoque ao longo de 22, né? Piracicaba, idem. Piracicaba, a gente tinha vendido 1.800 unidades, em 21 vendemos 2.200, lançando muito pouco no quarto tri. Lançamos pouco mais de 200 unidades. Então, Piracicaba vem para níveis de oferta final, do estoque propriamente dito, muito baixos, né? E aqui eu faço um parênteses também a Rio Preto, que a gente aumentou efetivamente o nosso volume colocado numa proporção grande e no final do dia empatamos em venda, né? Isso fez com que o estoque de Rio Preto, vocês vão ver, tenha tido uma elevação se comparado a 21. Então, tivemos aí um volume muito, muito similar de vendas entre 21 e 22 na cidade de Rio Preto e aumentando o volume colocado, né? Rio Preto tem sido uma cidade com uma volatilidade interessante de lançamentos e manteve uma linearidade de vendas, o que é positivo, né? Mas a gente colocou mais unidades de forma que a gente tenha subido. E outras praças com quedas, né, em volume de vendas, sendo que a maior queda se deu no Vale, né? Isso também em detrimento à queda de lançamentos, a gente saiu de um patamar de 5 mil unidades para 3 mil unidades vendidas, né? Acho que vai ser um ano, né, Fred, aí na tua região, até no Vale, um ano que a gente está lançando, mas o próprio descolar dos preços na região tem afetado de alguma maneira a própria velocidade de vendas, né? Mas acho que a recorrência de lançamentos, que é o fator positivo, né? Você mesmo está lançando, a gente estava falando há pouco, e o mercado está lançando, né? Mas, inevitavelmente, a gente teve que posicionar outro tipo de preço na cidade, que estava ali com delta de lançamento há um bom tempo, né? Então, a gente estava sem lançar, por exemplo, na região de Aquários, na região no entorno de Aquários, há um certo tempo. Alguns lançamentos vieram com posicionamento já com preços corrigidos, e aí o mercado está se ajeitando, está se azeitando ainda, né? A participação das unidades econômicas no volume de vendas foi de 39%, portanto, representou 37% do lançamento, 39% das vendas, muito em linha. Isso nos parece que é um novo patamar, né, Celso, do que a gente tem visto de Minha Casa Minha Vida, já chegou a ser o protagonismo, já chegou a ser muito maior, mas vem se acomodando a esses patamares também em linha com o que a gente tem visto em outras regiões do Brasil, né? Os volumes de vendas próximos aí a 40%, baixada naturalmente uma região que se coloca, que se consegue colocar menos unidades nesse padrão, portanto a penetração é muito menor, né? E a penetração, a maior correlação se dá em Piracicaba, né? Onde das próximas às 800 unidades vendidas no ano, ao longo do quarto trimestre, aqui em Piracicaba a gente teve uma correlação de 600, tá? 600 unidades, ok? Sorocaba, que era a maior correlação de lançamento, aqui ficou mais equilibrado entre médio e alto padrão e econômico. Tá? Em VGV vendido, a gente lançou 20 bilhões e vendemos 20 bilhões. Então, em VGV, a gente empatou. Ainda que, se comparado a 21, haja queda, em 22, o volume colocado e o volume vendido se equiparou, o que ainda naturalmente é positivo. Por isso que eu falei que, quando a gente compara a 21, né, e se a gente for comparar a 23 a 22, a gente pode ter uma análise equivocada e uma frustração acima do que efetivamente deveríamos ter, né? Não que seja, estamos pintando ou dourando uma pílula, mas se a gente comparar um momento de pico, natural que haja queda. Mesma coisa um shopping comparar o seu balanço do ano passado a 2020 ou a 2021, onde o shopping estava fechado e qualquer volume de vendas ano passado ia destoar, né? Então, a comparação com o shopping tem que ser com 19. No nosso caso, a gente tem que olhar um horizonte de tempo mais longo, e a pesquisa aqui agora com uma granularidade trimestral, a gente vai conseguir ter isso, né, ao longo de 23.
mas no final do dia a gente colocou aí 20 bilhões para dentro das empresas, ok? Vou passar isso aqui. Nas vendas, então a gente lançou 14 mil unidades econômicas e vendemos 12.500, né, ao longo do quarto tri, tá? Nas vendas, a gente tem uma penetração muito maior da RM, tá, do que a gente teve do lançamento. Por exemplo, Campinas pesou 17% dos lançamentos econômicos no quarto tri e nas vendas pesaram 8.500. Foram 2.500 unidades em Campinas, né, lançadas, aqui é do total, perdão, sobre as 12.500. E RM teve um último trimestre muito bom. A RM teve um último trimestre muito bom, volume de lançamentos expressivo e com uma participação aí do que a gente tem visto nessas pesquisas trimestrais, a maior participação de vendas desse recorte dos últimos 2 anos, né? Sendo que das 12.500 unidades vendidas, os 40% que eu falei lá atrás resultam nas quase 5 mil unidades econômicas dentro do CVA ainda vendidas, o maior volume também na RM. Ao ponto que a gente tenha chego ao final de 22 nesta forma, com 1.273 empreendimentos à venda. É uma outra cidade de São Paulo, né, Celso, que tem aí também gerado em torno de 1.300 empreendimentos à venda, mais ou menos, vamos arredondar. Então, em dimensionamento populacional, tanto em dimensionamento populacional quanto também em níveis de mercado, estamos falando que a outra São Paulo é mais ou menos essas 30 cidades. Estamos com 1.273 empreendimentos que na sua origem tinham ofertados, na tabela zero, por assim dizer, mais de 200 mil unidades. Com grande destaque para a RM, são 50 mil unidades, né, os 222 empreendimentos. Olha que engraçado, em volume de empreendimentos, o ABC e a RM muito próximo, mas em volume de unidades, um delta bem maior. Portanto, o tamanho médio dos empreendimentos da RM, se comparado ao ABC, é muito maior, né? Para uma oferta final de 51 mil unidades, 25% daquilo que foi lançado. O nosso estoque ainda é um estoque sadio, né? 25% é uma boa correlação, até 30% seria algo aceitável. Nós temos apenas duas regiões hoje com patamares acima de 30%. Tanto Vale quanto São José do Rio Preto, né? Rio Preto, como eu mostrei, lançou muito no último trimestre. Então, isso faz com que a gente entre aí em 23 com um volume de oferta mais expressivo, mas é uma região que particularmente eu acompanho muito de perto, a Brin atende várias empresas na região, a gente tem visto boas performances, bons produtos têm vendido. A gente passa por um momento de peneira natural, a gente passou por um ciclo onde tudo se vendeu, aquela prumada não tão boa, aquele pavimento não tão bom, aquela face não tão boa, tudo vendeu, né? E agora a gente está com um pouco mais de criticidade aí nos produtos, mas bons produtos têm performado em Rio Preto. A gente não deve olhar apenas essa relação decorre de um volume lançado muito grande ao longo do quarto tri. Então é natural que a gente tenha que acompanhar. E parênteses aqui, é um mercado também onde o mercado horizontal, abre aspas, o mercado de lote incomoda, abre aspas, né? Ou seja, é um mercado também econômico muito pujante. Só a gente olhar aí o histórico de Grapro Abre, é a cidade que mais se colocou lote aí desde das análises históricas de Grapro, né? Então é um mercado onde o horizontal realmente é protagonista também, lembrando que aqui a gente está com oferta vertical, né? E o Vale aqui é a soma, né, de Rio Preto, de São José dos Campos e Taubaté, né? Veja que se assemelha a Rio Preto, que é apenas uma cidade, né? Então, a gente tem aí um volume realmente colocado em Rio Preto bem, bem consistente, né? Piracicaba, como mostrei ali, com 1.300 unidades à venda, patamares de 20%. Tanto aqui, ó, Grande ABC, Piracicaba, Jundiaí, RM podemos tomar também nesse quartil, estão aí nos quartis mais baixos de oferta de relação de disponibilidade. Significa dizer que se a gente for colocar uma lupa
em alguma região, para algum tipo de produto, seguramente tem faltado produto, né? Esses patamares próximos aí, já quase abaixo de 20% de disponibilidade, já denota que, se a gente for descer da copa das árvores e dar um zoom in em alguma tipologia, em alguma região, em alguma, possivelmente a latência de demanda para algum tipo de produto, né? Essas correlações já mostram isso, né? Se a gente passar um ticket médio do interior, estamos falando de um apartamento de 415 mil, né? Portanto, já distante aí dos tetos do econômico das cidades, né? O menor ticket médio se dá hoje em Bauru, né? Seguido de Piracicaba. Eu lembro que Piracicaba, quando fechou 21, era Piracicaba, salvo engano, o menor ticket médio, né? E o menor preço médio também, que ainda continua sendo aqui, ó, 5,5. Né? E hoje Bauru tem o menor ticket médio, o maior ticket médio na Baixada, né? Acima da média nós temos aí Campinas, Jundiaí, ABC e RM, né? Estamos falando de uma área privativa média de 60 metros. Então, assim, o padrão do produto interior é o que a gente chama de standard, né? Um 400 mil para um 60 metros aí, algo como 6.600. Significa dizer que alguém, para tomar esse imóvel hoje, colocando aí, vai lá, 80 mil, 100 mil na frente, né? Durante obra, vai precisar aí dos seus 12, 13 mil reais de renda, mais ou menos, né? O Celso talvez tenha essa correlação melhor. Mas então, assim, o padrão médio do imóvel colocado hoje no interior denota que a gente está colocando produtos para famílias, em média, que precisam ter rendas de 12, 13 mil reais para cima. E aí, o nosso desafio é entender qual o tamanho dessa demanda nessas cidades, né? Entendendo também que nestas cidades, onde por vezes o comércio é muito pujante, ou às vezes é o agro que predomina, a informalidade de renda é um quê? É um propulsor do desenvolvimento urbano. O cara não tem o lirite de 13 mil, de 15 mil, né? E pode ser aí um fator que esbarre em crédito neste ano, que a gente tem desafios de crédito pela frente. Acho que o Celso falará isso um pouco mais. Então, quando a gente acessa esta renda no interior, a gente está acessando o comerciante, a gente está acessando o profissional liberal, a gente está acessando o autônomo, né? Que por vezes tem uma comprovação de renda mais difícil, né? Isso pode respingar um pouco na criticidade aí de disponibilização de crédito. A gente tem que ter em mente isso como um desafio ao longo do nosso ano, né? E no interior isso parece que é alçado a um patamar mais importante aí no que tange a vendas. Aqui a gente está separando por tipologias, ok? Então tem por tipologias por região, né? Vejo que a oferta lançada, a primeira oferta lançada de um dormitório é muito concentrada tanto na RM quanto na Baixada, né? Campinas também já alça aí um patamar maior, mas de longe a RM detém 40% dos produtos de um dormitório que foram lançados no interior, né? E da oferta final detém 35%. Nós temos 3.600 apartamentos de um dormitório no interior. Possivelmente só em Pinheiros tenha mais do que isso, né, Celso? Se a gente comparar São Paulo, só Vila Madalena talvez tenha mais. Seguramente. Né? Então, todo interior é um mercado que a gente vê produtos performando bem, que pode ser, se a gente olhar em cenários macros, se olhar algumas regiões. Então, se eu comparar, por exemplo, aqui em Curitiba, tem um volume expressivo no dormitório, Porto Alegre, volume expressivo, BH já não tem nada. Então, assim, seguramente tem mercado para isso no interior, né? Seguramente a gente tem mercado para mais de 25 unidades em Piracicaba, ou mais de 18 unidades em Jundiaí. Lembrando, né, Guilherme, que as pessoas às vezes se assustam com a questão de um dormitório, né? O Brasil deixou muitos anos de construir apartamentos de um dormitório, né? E o mercado imobiliário mundial, se você for nas maiores cidades, nas cidades do nível aí de Campinas, Santos e outras cidades, né? Você vai ver que a participação do um dormitório é bem maior do que vinha acontecendo
aqui no mercado imobiliário do Brasil. Né? Sem dúvida. Acabou, vamos dizer assim, a necessidade de tickets baixos e a mudança na questão da mobilidade, principalmente dos jovens, acabou devolvendo este produto para o mercado imobiliário. A cidade de São Paulo é uma exceção, Guilherme, porque o próprio plano diretor e a lei de zoneamento induz você a fazer apartamentos pequenos. Mas não é o caso de Campinas, não é o caso de Santos, não é o caso de São José do Rio Preto e outras cidades aí. Né? Exatamente. Então, eu acho que é uma tipologia que voltou para ficar. Né? Ela existia muito nos anos 60, nos anos 70, as kitnets, os apartamentos menores, e agora voltou para ficar. Ela é uma mercadoria de transição da família ou de transição da juventude. Lembrando que a gente antigamente saía das casas dos pais para casar, né? Com 18, 20 anos. Então, hoje não, né? Hoje a pessoa sai eventualmente da casa dos pais com 18, com 20 e vai casar com 35. Criou-se a necessidade de um produto para esses 10, 15 anos, né? E aí a gente surfa esse um dormitório surfa, por exemplo, essa fase da vida, né? Aí tá por tipologia, né? E do Minha Casa Minha Vida, olha aí, né? Então eu trouxe esse slide do Minha Casa Minha Vida que eu acho que é importante. O nosso ticket médio do Minha Casa Minha Vida hoje está em R$ 218 mil, né? 45 metros. A gente ainda consegue proporcionar uma metragem média quase que impraticável nos grandes centros urbanos, São Paulo, Rio, né? Outras cidades dentro do programa. A gente consegue, dentro do programa, proporcionar um programa imobiliário interessante. A metragem média aí, a moda, né? Talvez não seja a metragem média, mas a moda, o que a gente tem mais visto se repetir, talvez em São Paulo, em Rio, 33 metros, 34, 35, né? Com dois dormes, né? Aqui a gente tem ainda, e veja que conforme a gente chega na RM, essa metragem cai, tá? Sendo que Campinas e ABC a gente ainda temos as maiores metragens, tá? Ao preço médio de quase R$ 5.000, R$ 4.800, ok? Tem alguns desagregados por município, até então eu mostrei agregados por região, né? Mas aqui tem alguns desagregados por município. Primeiro em oferta lançada, lembrando que aqui horizontal é horizontal de incorporação, né? Não é horizontal lotes. Isso foi apresentado semana passada, o Fábio apresentou lá no CDU, né? Junto a Elo, existe também essa pesquisa, 65 municípios, naturalmente é um mercado pujante. Até na versão completa que vai circular e tem alguns dados, alguns highlights disso também para vocês, né? A oferta final, nosso estoque, veja, a RM tem aí 21% das 51 mil unidades que estão à venda, seguidas de Campinas e Sorocaba e ABC. Isso faz sentido, né? Populacionalmente falando, faz sentido. Tá? A Piracicaba com o menor estoque, 1.300. A gente chegou a ser até abaixo de 1.000 um pouco, né? No último ano, 1.300 muito em linha. Jundiaí com 1.400 também não preocupa, Rio Preto com 3,5, a despeito do volume lançado aí no último trimestre, né? Sendo que daí no horizontal, Piracicaba já está os dois opostos aí, né? Piracicaba já está. Tivemos lançamentos aí de condomínios horizontais realmente na cidade. É uma cidade que tem esse aculturamento e tem tido boa liquidez, alguns produtos lá, a gente até participou de alguns lançamentos. Rio Preto, por exemplo, no que tange à incorporação, horizontal mais baixo, mas aí o mercado de loteamentos naturalmente desponta, né? Então, temos com alguns lançamentos, inclusive, bastante lançamentos horizontais na região, né? Em termos de VGVs, VGVs lançados, né? Em termos de CVA, Campinas destoa, portanto, maior valor agregado, né? Tickets médios também altos, 25% que foi colocado, né? E as maiores metragens, a Baixada é que detém a maior metragem média, seguido, portanto, né, acarretando no maior ticket médio. Tá? Então, a Baixada tem uma maior metragem média de 76 para uma média de 62. Né? As únicas regiões que estão abaixo da metragem média é RM, Rio Preto e Bauru. Rio Preto é interessante, é uma metragem média de 57. Uma cidade que, ao longo de 22, lançou, por exemplo, compactos. Né? Uma cidade que lançou compactos, por exemplo, o volume até
considerável de compactos, faz com que a metragem média de Rio Preto tenha caído um pouco. Tá? E desculpe, aqui também, né, 61,60 está abaixo da média. Em termos de preço médio, apenas Campinas, ABCRM Baixada possuem preços médios acima de R$7.000, né? Campinas com 7.400, e aí o mercado em Campinas mesmo, de alto padrão, já tem performado em 12, 13 mil, né? Já é uma recorrência, assim como aí Aquarius, por exemplo, São José, né, Fred, também já tem praticado este preço. As cidades que mais lançaram ao longo do quarto tri estão achuradas ali as 10 mais, né? Vejo que temos aí ABC e RM compondo bastante, mas Sorocaba realmente um volume muito expressivo. Sorocaba, possivelmente, aí, com os dados finais do censo, vai descolar a verticalização dela, né? Que Sorocaba, dessas cidades de porte de 700, 800 mil habitantes no estado de São Paulo, era a cidade menos verticalizada, de acordo com os últimos dados oficiais do IBGE. 9% apenas eram apartamentos. Com o volume que a gente tem colocado nos últimos anos, possivelmente deve dar um saltinho aí, seguramente, né, a gente vai passar de 2 dígitos, né, de verticalização. Mas se a gente comparar, por exemplo, a outras cidades de mesmo porte, São José dos Campos, por exemplo, tem seus 15, 16, último dado oficial, Ribeirão tem 19, Rio Preto, né, também tem 15, 16, cidade menor que Sorocaba. Sorocaba tinha uma verticalização muito baixa para o porte dela, né? Possivelmente, quando sair os dados finais do censo, isso deva ser corrigido. Desculpe. E aí, naturalmente, onde mais se lança, mais se vende, né? Então, aí Sorocaba também vendeu quase 1.200 unidades, o município de Sorocaba, ao longo do quarto tri, né? Seguido de Guarulhos, Santo André, Piracicaba, e vendendo quase 800 unidades, né? E aqui, o que eu ia falar justamente de Rio Preto, né? O Rio Preto colocou 1.000 unidades ao longo do quarto tri, e vendeu 500. Então, a gente colocou muita unidade realmente ao longo do quarto tri, que foi o fato de que a gente acabou saindo das 2.800, 3.000 unidades em estoque que tinha lá e foi para patamares de 3.500, né? Foi esse delta aí. Ok? Ô Guilherme, de forma bem pontual, se você olhar Sorocaba, comparar com São José dos Campos, são cidades com o mesmo porte de população, na faixa de 700, 720 mil habitantes. E Sorocaba está lançando mais e comercializando mais. Isso será que, eu não me recordo das pesquisas anteriores, será que Sorocaba não deixou de lançar e agora ela chegou de forma mais aquecida para o mercado, fazendo uma oferta maior, considerando que os anos anteriores não foram lançados? Porque os números chegam a ser o dobro de cidade do mesmo porte. Que leitura que você faz dessa... Ou tem a ver com o plano diretor. Sorocaba favorece muito esse lançamento. Não, Celso, tem a ver também com o plano diretor, né? O estímulo à habitação e interesse social, né? Então, isso também faz com que Sorocaba lance bem. Inclusive, lançando muito mais, por exemplo, do que cidades lindeiras, né? Votorantim, Araçoiaba, etc. Produtos econômicos, né? Aqui em São José, por exemplo, você já vê um espraiamento desses produtos econômicos, né? Ainda que caiba lá, por exemplo, na zona leste da cidade, etc. A gente tem visto o Vale como um todo lançando muito mais produtos econômicos em outras cidades. Taubaté, Jacareí, Caçapava, etc. Né? E Sorocaba ainda é uma concentração grande desses produtos econômicos na própria Sorocaba. Né? Mas há uma recorrência grande. 21 lançou tanto quanto. Né? Lançou tanto quanto. Bom, seria isso, gente. Eu estou à disposição de vocês. Acho que tem algumas perguntas aí. Também passo a palavra aí ao Celso e ao Fred. Obrigado por enquanto. Oi, Guilherme. Parabéns. Excelente. Eu acho que eu vou seguir com o Celso. Depois da fala do Celso, nós vamos pegar as questões que estão aqui no chat e vamos endereçar a vocês. Eu listei várias observações aqui para fazer, viu, Celso? Gostaria de provocá-lo até para usar a sua expertise como economista-chefe do Secob, também como coordenador da Câmara da Indústria Imobiliária na CEBIC. Nós pesquisamos aqui 31 cidades no interior
Estamos percebendo questão de oferta, que agora 22, esse quarto trimestre, ele já recuou um pouco, os preços parecem que estão estabilizados. Enfim, você conseguiria, Celso, trazer para nós um cenário nacional, já que também lá na Câmara você coordena 212 cidades no cenário nacional? É possível, Celso, você fazer um comparativo do mercado do interior de São Paulo com o cenário nacional e também poder passar para os nossos convidados que estão nessa sala conosco, aí qual a leitura que o Secor tem feito, em especial a sua área, de os financiamentos agora imobiliário para este ano de 22 a 23, como é que estão as perspectivas? E também uma coisa que está afligindo, a gente está toda hora discutindo, o Secor, a questão dos juros altos, que isso acaba inibindo você contrair financiamento, da mesma forma, na outra ponta, inibindo também o comprador final. Enfim, poderia dar um painel e fazer um comparativo com o que o Guilherme acabou de nos apresentar, Celso? Obrigado. É, tranquilo, tranquilo. O que você me pediu, nada que em 50 minutos a gente não resolva. Mas, brincadeiras à parte, estou cumprimentando todo mundo que está junto com a gente aí. Você, Fred, né, que leva essa vice-presidência do interior com essa competência, e o Guilherme com essa apresentação muito boa que fez. Então, primeiro, vou falar um pouco do mercado nacional, né? Lembrando as pessoas que o nosso mercado, os nossos indicadores nacionais, que são feitos desde 2016, pela Câmara Brasileira da Indústria da Construção, com a BRIM, né? Nós, só para a gente firmar um pouco em números assim na cabeça, nós estamos aí num patamar nestas 202 cidades, das quais São Paulo faz parte, e essas 31 cidades do interior também fazem parte, né? Nós estamos falando aí de um mercado de aproximadamente 300 mil unidades lançadas e 300 mil unidades vendidas. Tá? Né? Um pouquinho para mais, um pouquinho para menos. Né? O que aconteceu em 2022 em relação a 2021? Nós tivemos uma redução do número de unidades lançadas de 8%, e nós tivemos uma redução do número de unidades vendidas de 3%. E aconteceu também o mesmo fato que aconteceu quando o Guilherme explicou a redução dos lançamentos e a redução do VGL. Né? Tanto os valores lançados quanto os valores vendidos, independentemente da redução no número de unidades de 8% nos lançamentos e de 3% nas vendas, eles subiram. Né? E isso aconteceu, Fred, em função da demora na adequação do programa, ainda chamado à época de Casa Verde e Amarela, né? As realidades do poder de compra do brasileiro. Isso só veio acontecer no mês de agosto, né? Vai passar por uma nova readequação agora no começo do ano, provavelmente agora em abril ou maio, mas o que nós chamamos de outros mercados ou médio e alto padrão acabou ganhando um espaço no mercado imobiliário nacional, no mercado imobiliário do interior de São Paulo e no mercado imobiliário da cidade de São Paulo. Né? Mais em função desta demora na resposta do governo às necessidades de adequação do produto, vou chamar agora, a partir de agora, de Minha Casa Minha Vida. Mas eu não podia deixar de falar o seguinte, né? Nós, a partir de 2022, nós passamos, né, foi um trabalho aí coordenado pelo Fred, nós passamos, saímos de uma pesquisa que a gente fazia anualmente nas nossas regionais para uma pesquisa que nós fazemos trimestralmente com a BRIM nessas 31 cidades. E parece que nós acertamos, porque ao pesquisar essas 31 cidades, nós percebemos a magnitude, a importância que o interior do estado de São Paulo, né, tirando a capital,
tem no mercado imobiliário. Então, vou passar alguns números para vocês. Em termos de lançamento em unidades, 43% dos lançamentos feitos, juntando a capital de São Paulo, mais essas 31 cidades, foram nas cidades do interior. 45% do VGV também são nas cidades do interior, né? E com números significativos, né, que nós não tínhamos conhecimento e passamos a ter conhecimento a partir do dia 30 agora, e acho legal passar isso para vocês, né? Depois, se você quiser, Guilherme, eu até passo. Eu acho que eu passei para o Fabinho, mas eu até passo para você a apresentação que foi feita da Caixa. A Caixa fechou agora no mês de março de 23 com 652 bilhões de recursos, de estoque de financiamento entre fundo de garantia e SBPE, caderneta de poupança. Desses 652 bilhões, 44 bilhões é um estoque de financiamentos na cidade de São Paulo. E 143 bilhões é o estoque de financiamento no interior de São Paulo. Então, aí você percebe que, apesar do mercado imobiliário estar concentrado em torno de 25% no país, na cidade de São Paulo, e em torno de 35%, juntando o interior do estado, né, no estado de São Paulo, né, os financiamentos imobiliários, o estoque de financiamentos imobiliários é muito maior no interior de São Paulo, ou seja, mostra que no interior do estado, né, as pessoas se utilizam muito mais de financiamento imobiliário da Caixa do que na cidade de São Paulo. Falando um pouquinho da taxa de juros, né? Parte desse resultado que nós estamos vendo hoje aí no interior e o resultado do mercado imobiliário nacional se deve a que nós passamos grande parte do ano com uma taxa Selic de 13,75, né? E que agora nós também vamos já nos últimos três meses 13,75, e sem uma perspectiva de redução dessa taxa. Então, isso precisa estar muito claro para nós. Desde 2015, se não me falha a memória, que nós não temos uma Selic tão alta e tão persistente, né? Lembrando que os anos de 15 foram péssimos em termos de país. Lembrando que o ano de 16 foi o pior ano do mercado imobiliário no país nos últimos 10 anos. E nós entramos aí... passamos grande parte do ano passado com juros de taxa Selic a 13,75 e os três meses desse ano também a 13,75. E pior, sem expectativa de quando essa taxa vai começar a baixar, né? O boletim Focus de hoje, que foi publicado, estima que lá em dezembro de 23 a taxa esteja 12,75, né? Aí vale a pena dizer o seguinte, que esse braço de ferro entre o governo e o Banco Central, ele não tem sido muito bom. Esse bate-boca entre o governo e o Banco Central sobre taxa de juros não tem sido muito bom para o país, né? E que o arcabouço fiscal que foi apresentado pelo ministro Haddad foi levado ao Congresso Nacional para as duas casas, né? E que agora começa a ser debatido, né? Ele, num primeiro instante, ele foi muito bem aceito pelo mercado financeiro, agora ele começa a ser questionado, e isso faz parte do jogo, né? Vão começar as negociações dentro do Congresso Nacional, né? Alguns vão puxar um pouco para o lado das despesas, outros vão puxar que as receitas não crescerão da forma que está sendo... que existe a expectativa do governo, mas melhor ter sido anunciado agora do que deixar para anunciar daqui a 15 ou 30 dias, né? Começa logo o debate e, quanto antes, né, a gente tiver uma solução para esse arcabouço fiscal, para essa âncora fiscal,
melhor para o país. Né? Eu vindo hoje aqui cedo para o Secov, eu ouvi numa das rádios aqui de São Paulo que hoje o ministro Haddad vai estar conversando com Roberto Campos Neto, que recebeu muito bem a questão do arcabouço fiscal, né? com aquele olhar de Banco Central. Né? Recebeu muito bem, mas quer ver como é que vão caminhar as negociações em relação a isso. Isso é importante para nós. Por quê? Porque quanto antes o mercado financeiro debater, a sociedade debater o arcabouço fiscal, o Banco Central confiar nesse arcabouço fiscal, quanto antes poderá se iniciar a queda da taxa Selic. Né? Estava-se falando que ela iniciaria uma queda em julho deste ano. Né? Agora já se especula que essa queda poderá ser só no quarto trimestre. Mas o quanto antes para nós, melhor. Por quê? Porque nós já estamos trabalhando com uma taxa de juros, né, média no financiamento imobiliário de 10,5%. Então, para quem estava trabalhando no ano de 2020 a 7%, no ano de 2021 a 9%, trabalhar agora 10,5%, né, é uma, vamos dizer, é uma taxa ainda menor taxa de juros que existe no país para qualquer operação de pessoa física ou jurídica, não há a menor dúvida disso. Vocês que precisam de argumentos na entrega dos empreendimentos, né? As pessoas que estão fazendo financiamento agora, a maior possibilidade que elas vão ter, o país caminhando a sua economia para uma baixa de taxa Selic, mesmo ao final do ano, durante 2024, durante 2025, elas sempre terão a possibilidade de reduzir essa taxa de juros por conta da portabilidade, né? E jamais terão a possibilidade de aumento das taxas de juros. E aí, reforçar aqui o esforço que a Caixa Econômica Federal tem feito para manter as suas taxas em um dígito. Ela continua em um dígito, né? Então, Banco do Brasil e os outros bancos privados já estão trabalhando acima de 10%, né? Numa mediana aí de taxa de 10,5%. Fred perguntou sobre financiamento imobiliário. O melhor ano de financiamento imobiliário no país foi o ano de 2021, onde houve aí aplicação de recursos da poupança na ordem de 205 bilhões de reais, né? E o ano de 2022, infelizmente, nós tivemos uma redução desses valores, porque a poupança vem perdendo muito a sua atratividade em relação a outros ativos. Tá? Então, o que que está acontecendo, Fred? Por que que a taxa de juros está aumentando? É por conta da Selic? Não, é por conta da composição que os bancos estão tendo que fazer para poder emprestar esse dinheiro. Né? Se o dinheiro da poupança já se esgotou para o crédito imobiliário direcionado, eu tenho que buscar dinheiro em letra de crédito imobiliário, LCI, em fundos de investimento imobiliário, em certificados de recebíveis imobiliários, em letras imobiliárias garantidas. Então, o que nós estamos assistindo nos últimos 2 anos, quando a gente olha a massa de recursos disponíveis para o financiamento imobiliário, a poupança e o fundo de garantia vêm praticamente estável nos seus ativos. E essas outras modalidades, que a gente chama de modalidades do mercado de capitais, vêm crescendo substancialmente. Só no último ano, cresceram 200 bilhões de reais. Só que elas são mais caras, Fred. Elas são mais caras. Elas têm uma forte influência da taxa Selic, né? Então, os bancos estão mesclando os recursos, né? O que ele tem de retorno da caderneta de poupança, junto com esses recursos de tesouraria do mercado de capitais. E é por isso que nós temos uma taxa de juros hoje, repito, na mediana de 10,5%. E a nossa expectativa para esse ano é que nós tenhamos um movimento, vamos dizer, inverso do que vem acontecendo nos últimos anos. Qual é esse movimento?
Vai cair ainda um pouco mais o financiamento com recursos do SBPE. É previsto uma queda. Hoje, nos últimos 12 meses, está acumulado em 18%. Mas, seguramente, haverá um aumento nos recursos do Fundo de Garantia. Então, isso é outra coisa que nós vamos ver no país, Fred. Guilherme, aquela participação do Minha Casa Minha Vida, que caiu muito, principalmente no ano de 2022, no mercado imobiliário nacional, ela deverá subir, principalmente a partir agora do segundo trimestre, e nós vamos, provavelmente, voltar a patamares que nós tínhamos aí, de pelo menos nessas 202 cidades, para algo em torno de 50% do Minha Casa Minha Vida e 50% de outros mercados. Se não der tempo, nós vamos alcançar isso no ano que vem, mas, se houver tempo, eu acho que a gente pode chegar nesse patamar. E uma outra coisa que eu acho que, para finalizar esse primeiro comentário aí, muito importante, é a evolução que o mercado imobiliário do interior teve, que o preço do mercado imobiliário no interior teve, a recomposição de preço, né? Principalmente nas cidades maiores. Né? Nós já ouvimos, vamos dizer assim, principalmente o Guilherme, que está na ponta, está lá nas pesquisas, né? Diversas cidades do interior de São Paulo vendo os produtos sendo lançados a 10, 11, 12. Eu já vi produto até a R$14 mil sendo lançado no, nas cidades do interior de São Paulo. Ou seja, o mercado do interior ele está mais maduro, ele está mais transparente, ele está mais financiado, né? E os preços estão se recompondo. Eu não diria que na mesma velocidade aqui da capital de São Paulo, mas estão se recompondo, estão se descolando, né? De preços baixos que eram praticados no interior de São Paulo. Eu acho que esses primeiros comentários aí dá para a gente bater bola. E eu estou à disposição de vocês aí para mais alguma colocação. Muito obrigado, gente. Celso, obrigado. O diagnóstico é bem preciso, Celso. A gente tem observado realmente, falando de preço de metro quadrado, viu, Guilherme? Aqui São José dos Campos, eu disse a você, os empreendimentos mais bem localizados, esses empreendimentos já estão chegando no mercado com preço variando aí de 11 a 12 mil reais. A cidade de Campinas, a nossa diretora Kelma, ela lá também, nós temos preço já sendo praticado na faixa de 15, 16 mil reais um metro quadrado. A gente percebe que a Minha Casa Minha Vida, ele já vem com valor carimbado, com preço final, por região, por cidade, e os imóveis de padrão médio e médio-alto, eles estão recompondo os seus preços finais. E a nossa percepção, Celso, Guilherme, foi com a elevação do preço do metro quadrado dos terrenos. Nós tivemos uma forte elevação dos preços. Os terrenos aí quase que dobraram de preço nesses últimos 2, 3 anos, por conta do momento desafiador que vivemos de 14 a 18. O mercado acelerou em 20 e os terrenos vieram na mesma proporção que também os insumos da construção. Então, a gente percebe uma recomposição, uma recuperação dos valores desses imóveis no preço final, na ponta final. Mas, Celso, teve agora aí, dias atrás, uma reunião no Secov com os diretores do banco, salvo o melhor juízo, Itaú, Bradesco e Santander. Você participou e o comentário era da perda do elevado saque da caderneta de poupança. E você já fez um painel. E eu não me recordo se você poderia recordar para todos nós da percepção desses bancos quanto aos recursos disponíveis para esse ano, próximo ano, porque de nada adianta, né, Guilherme? Nós temos um mercado extremamente aquecido, com muita oferta, se na ponta final falta recurso para a produção, falta recurso para o tomador final, esse tripé ele não se sustenta. Você poderia falar alguma coisa, Celso, dessa percepção desses três grandes bancos que operam no SBPE, Fundo de Garantia?
Sem problema, sem problema. Primeiro, dizer para vocês que de 19 a 22, esses três bancos, o Santander, o Bradesco e o Itaú, eles dobraram a sua carteira imobiliária. Primeiro, isso. Segundo, dizer o seguinte: todos eles já estão com seus recursos direcionados aplicados, mas nenhum deles sinaliza para paralisação de financiamentos imobiliários. Né? O financiamento, repito, ele vai ser um pouco mais caro do que ele era no ano passado, ele será mais seletivo, mas nenhum banco sinalizou que, por conta de ter terminado seus recursos direcionados, que eles vão pisar no freio. Né? E eles vão, e eu acho isso lógico, se eu tivesse no lugar deles, faria a mesma coisa, Fred, privilegiar os financiamentos de empreendimentos que serão entregues e que tiveram o seu financiamento para a produção. Tá? Então, entre escolher um financiamento para imóvel usado, que é muito importante para a dinâmica do nosso mercado, e um imóvel novo que teve a sua produção financiada, ele vai escolher o imóvel novo da sua produção financiada. Né? E, por último, dizer o seguinte: os três bancos não estão sentindo, mesmo com o aumento da taxa de juros, não estão sentindo nas suas esteiras um número de pessoas que chega no final do empreendimento e que não financia a pessoa física, mesmo sabendo de todo o descolamento dos nossos índices aí nos anos de 20, 21, 22. Essa é a informação, para mim, que é a mais importante. E, finalmente, estão sendo entregues, só para vocês terem ideia, em planos empresários no país, em 2023, 13 bilhões de VGV. Tá? É o ano de maior entrega que já teve no sistema financeiro de habitação, é o ano de 2023 agora. Então, vai ser um ano, Fred, que após a gente passar esse ano, nós vamos ter condições de avaliar a saúde, né? A resiliência, a inadimplência, sempre muito baixa, do nosso sistema financeiro de habitação. Os bancos não estão recusando pedido de plano empresário, muito menos de financiamento de pessoa física, só que é aquela escolha de Sofia, né? Entre escolher financiar imóvel usado e escolher financiar imóvel novo, né? Que eu estou já pagando uma dívida do empresário, eu vou escolher o imóvel novo que eu estou pagando a dívida do empresário. Tá? Perfeito, Celso. É bem isso. Eu me recordo também que eu acho que foi o diretor do Itaú disse que, na realidade, eles tinham diminuído as contratações até por iniciativa dos empresários. Eles tinham levado menos projetos do que tinham levado em anos anteriores. Ele também fez uma ressalva que os bancos estavam um pouco mais seletivos no crédito ao adquirente final, mas que o mercado continuava rodando e ele não via nenhuma grande preocupação por conta de poupança e tudo mais. Eu tenho a impressão, viu, Fred? E aí eu gostaria de ouvir também o Guilherme. Eu tenho a impressão que o ano de 2023, o caminhão de melancia saiu lá em janeiro, tá? Todas as melancias, tudo desarrumada lá em 2023. Sabendo que nós vamos enfrentar uma economia menor do que nós tivemos o ano passado, eu acho que essas melancias vão se acomodando aí no decorrer do ano, né? E os empresários, Fred, como você e os outros empresários que estão assistindo a gente, eles vão tomando as suas decisões de lançar ou não durante o ano de 2023. Tá? Nada vai me surpreender. Né? Ou será o segundo ou terceiro ano melhor de lançamento, ou será o segundo ou terceiro ano melhor de vendas, mas eu acho que depende muito do que vai acontecer com a economia no mês a mês, no trimestre a trimestre. Você acha também isso, Guilherme? Perfeito, concordo, Celso. Acho que a previsibilidade de 23 talvez seja menor do que foi em 21 e 22. Então, o pipeline está previsto, mas eu tenho visto muitos clientes que estão ali. Se eu precisar empurrar para o trimestre que vem, ou se eu precisar estender para 2024, eu vou estender. Né? Então, é uma tomada de decisão pautada no dia a dia, o famoso fazejando ali. Né? A gente vai fazendo e planejando. Eu acho que é mais difícil a gente ter uma previsibilidade
imutável ao longo do ano, né? E bom que o empresariado brasileiro sabe trabalhar assim. Então, pior se não soubesse trabalhar assim. Então, acho que as empresas estão adequadas, as empresas estão, não estão inchadas, as empresas estão bem operantes, né? Os estoques que a gente tem hoje em mão são estoques essencialmente na planta ou em início de construção. Não tem uma pressão de custo, de corrosão de margem daquele incorporador. Então, isso também faz com que o incorporador não precise necessariamente fazer a roda girar muito rápido. Então, acho que as melancias estão bem, bem acomodadas, sim. Concordo. Guilherme, eu tenho duas questões aqui no chat. Uma delas, tomei a liberdade de responder, mas você me corrija se não estiver correta. Aqui é uma pergunta de Priscila. Esses valores de lançamento computam apenas grandes incorporadoras ou pequenas incorporadoras também? Eu respondi, contempla todos os lançamentos, independente do porte da incorporadora. Perfeito, Fred. Uma segunda questão. Jundiaí parece ser destaque em vendas? É uma a questão. Sim, é uma cidade que tem uma volatilidade grande. Teve uma queda mais acentuada justamente porque a gente teve um momento de pico ali em 22, né? Então, em 22 a gente vendeu, lançou mais de 3.500 unidades, vendeu. Então, em 21, perdão. Então, quando eu comparo a 22, houve uma queda interessante. Mas seguramente é uma cidade que se destoa bem positivamente, inclusive se correlacionar pelo porte populacional dela. E a pesquisa contempla pequenas e... Sem dúvida. A gente coleta com todo... Exatamente. Inclusive, é importante citar que a gente faz coleta presencial. Então, vai gente da Brain rodar as cidades para mapear fisicamente justamente esses empreendimentos menores que, eventualmente, não estão em grandes portais ou que não estão anunciando ou que não, né, ou que não são de empresas destacadas ou coisas do tipo. Então, a gente complementa, inclusive, com coleta em loco justamente para abranger essa heterogeneidade toda de produto. Aqui tem uma outra questão, Guilherme. Na região de Campinas, a tendência é a cidade concentrar lançamentos de médio e alto padrão com lançamento standard. É o primeiro imóvel. Migrando para o entorno, para cidades como Hortolândia e Sumaré. Estou perguntando se é uma tendência os empreendimentos menores migrarem para cidades no entorno. Quais os motivos desse movimento? Preço de terreno, valor teto do Minha Casa Minha Vida, que faz com que seja mais fácil encaixar unidades do programa em cidades do entorno de Campinas. Foi claro, Guilherme? Foi, perfeito. Eu acho que sim, mas acho que a gente tem que parar, talvez, de menosprezar as cidades do entorno de Campinas. Não menosprezar no mau sentido, mas são excelentes cidades também. Então, as cidades têm um mercado próprio. Elas não pegam só a rebarba de Campinas. Eu acho que Hortolândia, Sumaré, tem pessoas que querem morar lá. Eu apresentei uma pesquisa sexta para produtos em Sumaré, né? Onde a demanda basicamente é de Sumaré, né? Então, ou seja, uma retroalimentação de um produto próprio Sumaré. Mas também concordo que há esse processo, a despeito do aumento da escassez de terra, do aumento do preço do terreno, da dificuldade de se fechar conta no econômico, que a naturalidade seja a gente ir para os layers, né, posteriores. Ainda que sejam excelentes cidades, que também existe um mercado interno dessas próprias cidades, né? E a própria conurbação que a REME de Campinas propicia, por assim dizer, faz com que questões de mobilidade, questões sejam fácil, né? De você ir de Paulínia para Campinas, de Campinas para, né? Salvo algumas regiões que têm pedágio, coisas do tipo, mas é muito fácil a locomoção, então isso também exponencia o mercado da REME, né? Mas a gente são dois fatores. Eu concordo com essa ponderação, mas também concordo que já há um mercado que se retroalimenta nessas cidades mesmo. Perfeito. Só uma questão assim, histórica no tempo, até para o Celso e para o Guilherme. O mercado, as pesquisas que nós desenvolvíamos de forma anualizada entre 14 e 18, dava, Celso, conta do mercado Minha Casa Minha Vida, ele estava respondendo no interior paulista algo de 75% a 85% do mercado ofertado nesse momento desafiador, 14 e 18. Depois de 19,
nós vimos o incremento dos imóveis de médio padrão, o dois dormitório padrão, um dormitório, três e quatro, nós vimos um aquecimento bastante acentuado, até que você já abordou aí, em 2020, 21, 22. E eu observei que, à época, o Minha Casa Minha Vida estava com uma velocidade de venda, Celso, aí na ordem de 18%, 17%, e agora ele veio para em torno de 10% da velocidade de venda. O padrão normal, aí em 20, 21, teve alguma coisa em torno de 10 a 11 de velocidade e hoje caiu para em torno de 6%, que é historicamente um indicador assim, bastante saudável para o mercado, não é só? 6, 7%. Então, a minha pergunta é essa. Como a gente observou que mudou a régua de patamar, ela desceu, mas ela desceu para um patamar bastante aceitável para o mercado de imóveis normais na ordem de 6% e o Minha Casa Minha Vida na ordem de 10%. A minha questão para vocês, esse cenário, vocês leem com essas pesquisas, se ele tende a descer mais ou esse mercado agora ele já encontrou equilíbrio? Ele saiu daquela euforia de 20, 21, 22, né, de 18, 10, e agora 11, 10% de velocidade de vendas. Você acha que ele já chegou nesse patamar, a tendência é estabilizar nesses números que são bastante interessantes para o mercado? Ou vocês entendem que isso deva descer um pouco mais, ou até, quem sabe, subir um pouco mais essa velocidade de vendas? Curto e grosso, então, deixa eu ir, Guilherme. Curto e grosso. Eu acho que agora nós já temos uma velocidade de vendas que está equilibrada com a oferta e com a demanda que nós temos. Tá? Então, eu não acho que nós vamos ter uma queda de velocidade de vendas. Né? É, nós podemos até vender menos, mas se você não lançar também, a velocidade de vendas vai continuar a mesma. Tá? Né? Então, eu acho que hoje isso vale para São Paulo, isso vale para o interior e vale para o país. Nós estamos num momento de equilíbrio de velocidade de vendas. Tá? Concordo, é só para a gente correlacionar a queda de vendas com a queda de lançamento, que foi numa mesma proporção, de 18% a 20%. Então, se manteve. E se a gente tirar a temperatura do que está por vir, ou seja, a intenção de compra, Fred, ela tem se mantido andando de lado um pouco, né? Entre 31% e 33%. Interior de São Paulo, algumas cidades até mais. Então, também o prognóstico aí que a gente tem para 23, se a gente olhar pelo aspecto do agora do comprador em termos de intenção de compra, é repetir o que a gente repetiu aí ao longo do final de 22, portanto, essa estabilização na velocidade de vendas. É porque esses números são bastante saudáveis, né, Celso? Se você pegar 6, 7%, né, Grande? Velocidade de venda do empreendimento, chega ao final de um período de 12 meses, você está com o seu empreendimento viabilizado, que foi sempre o número cabalístico do setor. 6, 7%, você sabe que você pode continuar com o pé no acelerador, que as coisas Perfeito. Vão caminhar. Isso mesmo. Uma outra observação que eu fiz na sua apresentação aqui, Guilherme, eu não tenho mais questões no chat, é que o econômico hoje responde por 37% e os demais padrões por 63%. A minha questão, Guilherme, é a seguinte, até o Celso também, que tem a pesquisa nacional, Minha Casa Minha Vida, ele perdeu espaço e ganhou espaço no padrão normal ou, na realidade, ele não perdeu, ele continua com o mesmo número de ofertas e quem entrou nesse pacote foi o padrão normal? Porque o Minha Casa Minha Vida respondeu pelo mercado, conforme eu coloquei, aí por 70%, agora ele mudou de patamar. Mas isso em termos de unidades, de quantidade, continua com o mesmo volume, esses 37%, e foi o médio que entrou e ocupou espaço aí? Foi ele que cresceu e fez chegar esse número? Eu acho que, se o Celso me permite aqui começar, mas eu acho que há ambos movimentos, mas a priori foi justamente uma migração que a gente viu ao longo de 21 e 22 do econômico para o SBPE, muitos produtos que foram concebidos como econômico, como FGTS, por assim dizer, e foram a SBPE, por única e exclusivamente necessidade de se encaixar e se viabilizar o negócio a despeito da volatilidade da inflação setorial que a gente teve. Né? Então, muito produto que foi pré-concebido como econômico acabou indo para a SBPE, isso fez com que achatasse um pouco
a curva. E tem outras cidades que sim, outras cidades que o mercado de médio alto começou a ter uma efervescência maior, né? Independente desse problema de custo, teve algumas cidades que a gente teve produtos realmente que começaram a... É só você olhar o skyline do interior. Eu gosto de sempre olhar o skyline. Olha como tem ficado bonito os projetos do interior. Olha como arrojo. Grandes escritórios de arquitetura de São Paulo em todo o interior. Em todo o interior, né? Ou grandes escritórios do interior fazendo projetos também muito positivos. Então, o mercado de médio e alto padrão, eu também vejo que começa a existir com uma maior efervescência em várias cidades. Então, acho que é um processo híbrido aí, Fred, do que você falou. Só acrescendo o comentário que o preço, o programa Minha Casa Minha Vida, ou Casa Verde e Amarela, pagou um preço muito mais caro pelo aumento dos custos de construção. E aí não é mercado, né, Fred? Você tem os limites que são fixados, né? Volto a falar. O governo demorou para responder a isso no ano passado. Vai ter que ter uma outra adequação agora, no mês de abril ou maio, né? E se houver essa resposta, você pode ter certeza que os empreendimentos que saíram do Fundo de Garantia e foram para o SBPE, eles automaticamente vão voltar para dentro do Fundo de Garantia. E é isso que vai ajudar os incorporadores, tanto nas taxas de juros, os compradores nas taxas de juros, né? E vai voltar a equilibrar essa participação do Minha Casa Minha Vida e do médio e alto padrão ou demais mercados. Ok? Perfeito. O Guilherme, outra coisa que eu anotei que foi achei interessante na sua fala, a questão da chegada dos pretendentes aos imóveis, que eles primeiro visitam três imóveis para tomar a decisão. Eu que me recordo que uma empresa parceira nossa, ele argumentava, eles não queriam mais fazer manter plantões de vendas, somente vendas virtuais. Mídias eletrônicas, eu me lembro que eu questionei, falei, olha, eu acho que essas campanhas hoje virtuais, eletrônicas, facilita para o pretendente a escolha, mas ele vai querer visitar em loco o imóvel, ele vai selecionar, vai examinar 10 imóveis e vai selecionar dois, três, esses dois, três, eles irão chegar nos plantões. Que leitura que você faz disso? Que mudou a campanha, a questão do plantão deixa de ser relevante, continua sendo relevante, a campanha de mídia eletrônica passa a ter um peso maior, determinante. Como é que você faz hoje essa leitura na pesquisa de uma abordagem mais precisa com os clientes? Pergunta de US$ 1 milhão. Legal, Fred. Eu acho que assim, via de regra, a gente acredita muito no hibridismo. Eu acho que é impossível você não estar no digital, isso está pavimentado, não tem nem o que discutir. Mas também a depender do produto, a depender do. Você precisa da experiência presencial, né? Tende a ser a principal compra da vida desse cliente, né? Mesmo que seja no médio alto padrão, é a compra da casa, né? Ou mesmo seja para investimento, enfim. Então, é natural que o grau de envolvimento é maior do que eu ir numa Amazon e comprar um iPhone que eu sei como que é, não é, enfim, não é nada comoditizado. Então, o que mostra é o processo híbrido. Esses 35% que visitam, no máximo 3, possivelmente ele viu 20, 25. Eu, para comprar, me mudei ano passado, para eu comprar aqui a casa, eu olhei no mínimo 25, 30 anúncios, dos quais metade nem responderam, outros. Meia dúzia estavam com o anúncio já vendido e o anúncio estava de forma equivocada lá no portal. Eu visitei duas casas, né? Para não cair na estatística da primeira, porque se fosse pela minha esposa, já ia pela primeira. Eu falei, não, vamos ter a contraprova da segunda. Então, significa que o processo online tá enraizado, não é nem discutido, mas, sobretudo, no alto padrão. Então, a questão da experiência, né? O quão importante é você estar no plantão, num decorado, ou mesmo no econômico, né? Até para se blindar, por exemplo, será que cabe um quarto do meu filho num 42 metros? Será que 42 metros é habitável, né? Um produto, uma planta decorada, por exemplo, mitiga isso. Então, você só acessa o emocional do teu cliente, e a gente entende que 100% das compras são emocionais, na nossa leitura no presencial. Então, acho que o hibridismo, via de regra, é o caminho.
Uma última questão para nós encerrarmos, que está aqui no nosso chat. O aumento do custo de construção no Minha Casa Minha Vida e consequente aumento dos preços das casas populares dificultam as pessoas a ter acesso ao financiamento. As pessoas com baixa renda não tiveram aumento de salário proporcionalmente ao aumento das casas populares. Teremos que adequar o percentual de financiamento total à diminuição de juros para a população poder voltar a comprar Minha Casa Minha Vida. Acredito que deva ter havido aumento de locação em detrimento das compras desses imóveis. Quem toca aí? Celso e Guilherme? Olha, essa pergunta é da Priscila, eu vi aqui no chat, né? Priscila, quanto à questão da locação, a gente só vai saber quando sair efetivamente o nosso censo. Né? Que agora ele começa a ser tabulado aí pelo IBGE e a gente vai ter essa ideia. Mas o que você falou é o que a gente chama de adequação do produto. Né? No ano passado, o Conselho Curador do Fundo de Garantia tentou adequar os subsídios, tentou adequar a curva de subsídios, tentou adequar os tetos, né? Em algumas regiões ele conseguiu, em outras não, e vai fazer isso de novo agora no início desse ano. Né? Infelizmente, né, Priscila, e isso é uma questão que afeta todo o mercado imobiliário, não é só do Minha Casa Minha Vida, não houve uma reposição no poder de compra do brasileiro. Né? Isso não, nem no brasileiro de classe média e muito menos no brasileiro de classe baixa. E nós vamos ter, o nosso mercado é resiliente, como nós já falamos, né? Nós vamos ter que conviver com isso, né? E lembrar que quando eu falo em aumento de taxa de juros, eu falo sempre dos recursos da caderneta de poupança. O FGTS continua financiando com juros que vão de 5% ao ano a 8,16% ao ano, né? E continua assim a taxa de juros do FGTS. Por isso que todos que trabalham no nosso mercado, né, acreditamos que esse ano, mesmo tendo uma queda de financiamento do recurso da poupança, vai haver um aumento do financiamento com o recurso do FGTS. Ok? Acho que é isso, Fred. Excelente. Obrigado, Guilherme. Bom, eu vou encerrando. Agradeço novamente, mais uma vez, o Celso, sempre nos prestigiou nos eventos do interior paulista, o Guilherme. E amanhã nós estaremos de forma presencial em Bauru, fazendo a apresentação da pesquisa da cidade de Bauru. Agradecer a presença de todos vocês que estiveram conosco e aproveitar para informá-los que a cada 90 dias nós faremos um evento como esse para apresentar as pesquisas trimestralmente a todos vocês. Então, de forma assim, bastante fresca, bastante quente, nós estaremos a cada 90 dias, nós três aqui, nessa reunião virtual e trazer essas pesquisas que a Brain, juntamente com o Secov e a balizada pelo Celso, apresentar a todos vocês. Agradeço enormemente a presença de todos, me despeço e nos encontramos no próximo evento. Guilherme, Celso, forte abraço a vocês. Um abraço a todo mundo, obrigado. Obrigado. Muito obrigado e boa viagem para vocês dois amanhã. Hein? Tchau, obrigado. Tchau. Obrigado. Um abraço. Um abraço, até lá.